Terminado o curso de formação política, 1.500 estudantes de 32 escolas, entre particular, estadual e municipal, estão finalizando nessa etapa o curso de formação de projetos. E quem conta mais é a Alessandra. O Parlamento Jovem, na etapa 2, oficina de processo legislativo, tem desenvolvido várias atividades importantes para a formação dos jovens. A partir do momento que esses jovens têm contato com os instrumentos de trabalho do vereador, eles conseguem entender como que essas demandas precisam ser encaminhadas, como que essas demandas funcionam no sentido de auxiliar a administração pública ou de fiscalizar o poder executivo ou ainda de criar algo novo, como é o caso do projeto de lei. Meu nome é William de Souza Berto, tenho 14 anos. Eu aprendi com o Parlamento Jovem que a gente deve se impor mais, né, na parte da política, saber os políticos o que eles estão fazendo de certo, o que eles estão fazendo de errado. Eu aprendi no Parlamento Jovem muitas coisas até agora. Nós, jovens e adolescentes, temos que se impor mais na política. Nós não podemos ser políticos analfabetos. E eu aprendi muito com o Parlamento Jovem. Eu indico para muitas pessoas. Nossa proposta é proporcionar oficinas de dança e teatro em várias escolas municipais de Araraquara. E fazer também de uma vez por mês. E se caso der certo, mas no final do mês, uma vez no final do mês. Estou querendo aprovar um projeto de colocar um ônibus extras no horário de pico, das 6 horas e 7 da manhã e das 18 e 19 da noite, porque tem sobrelotação nos ônibus e é desconfortável para os passageiros. Então é interessante o desenvolvimento das oficinas por conta de que o aluno aprende como se dá todo o processo da criação de uma lei. O projeto de lei não surge por acaso, ele é visando o bem particular? Não, é visando o bem público, né, de toda uma sociedade. É importante, acho que ensina para as crianças como que é a participação do cidadão, o que é possível fazer, o que é que depende de cada um e não só dos governantes. Nesse sentido, fica mais fácil criticar a partir do momento de que você participa, reivindica, colabora, propõe. Nessa etapa da oficina, nós estamos encontrando nas escolas um ambiente que nós já esperávamos. Os alunos que tiveram o curso em março agora estavam já receptivos para as propostas que seriam colocadas e esperando entender melhor quais são as funções do vereador e quais instrumentos esses vereadores dispõem para exercer as suas funções. Então, muitos dos jovens estão dispostos a colocar as suas ideias, refletirem sobre a cidade, e isso é absolutamente fundamental, porque eles exercem a sua função enquanto cidadão de perceberem os problemas que estão afetando a sua comunidade e colocar, pensar soluções para esses problemas. Eu achava que política era muito chato, que eu não gostava, sinceramente, não gostava, achei que era uma grande besteira aprender tudo isso. E agora eu vi que é importante a gente ficar sabendo pro nosso futuro, pra gente saber votar. E eu achei bastante interessante o curso, porque nós entendemos todo o processo, o trabalho dos vereadores, que não é só fazer a campanha, mas também tem que cumprir com o que prometeu. Esse projeto é uma iniciativa muito importante, porque ele traz para os alunos a possibilidade de conhecer um pouquinho das diferentes esferas do poder, né, o judiciário, o executivo e principalmente o legislativo. Enfim, né, eles ficam conhecendo o ambiente, a rotina de trabalho dos vereadores, né, e dos representantes da população lá junto à Câmara. Nessa etapa, nós estamos apresentando para os alunos as funções, as principais funções do vereador e, numa segunda parte da aula, nós os provocamos a produzirem instrumentos e projetos de lei, requerimentos e indicações.
E nós percebemos que as indicações ainda são o principal instrumento utilizado pelos alunos, pela ânsia de produzir alguma coisa efetiva, mas não que projeto de lei e requerimento não tenha sido utilizado por eles. E agora nessa etapa, está sendo muito, muito positivo ver o retorno dos alunos com as ideias originais, com as ideias importantes que eles estão trazendo para resolver problemas da própria cidade. Além disso, eles têm um olhar muito diferente dependendo do bairro que a gente vai, do grupo que a gente atinge. Isso é muito legal porque mostra para a gente a diversidade de ideias, de pensamento desses meninos. Aprendi a função de cada vereador, do prefeito, entre outras coisas. Eu gostei do curso porque eu pude aprender mais sobre as leis e sobre política também, porque geralmente as pessoas só falam de corrupção. A parceria com o Legislativo, a Escola do Legislativo, eu vejo a importância principalmente na qualidade das palestras e também na importância dos alunos participarem como cidadãos. A partir do momento que eles se veem como cidadão, eles conseguem também enxergar a importância da participação deles na política do município. Eu apresentei o projeto sobre a violência e o uso de drogas nas escolas. É um projeto muito legal. Você cria sua ideia, você manda lá para a Câmara, eles vão julgar e você pode até ficar um dia lá. E eu penso que esse projeto, Parlamento Jovem, seja muito importante para o desenvolvimento crítico do aluno. E achei muito importante porque o aluno hoje ele tem que se inteirar das questões políticas do nosso país. Depois dessa etapa das oficinas, agora nós vamos receber os alunos aqui na Câmara Municipal. E aqui eles vão apresentar os seus projetos, as suas ideias, aquilo que eles elaboraram em conjunto com os alunos e com o pessoal da universidade, para trazer, para ser avaliado pela Câmara Municipal. Neste ano, além de ampliarmos o Parlamento Jovem, nós também estamos estudando a possibilidade de transformar os projetos que serão trazidos para a Câmara Municipal em realidade. Vários projetos que foram apresentados o ano passado já estão sendo preparados para serem implementados na nossa cidade. Sejam bem-vindos todos os alunos para a Câmara Municipal.